Mas o primeiro passo para tudo isso, coisas, nós precisamos consertar nossos pensamentos. E com o tempo, seus hábitos positivos vai firmar. E depois dar frutas boas na sua vida. Então, muito gratidão pelo seu apoio, sua dedicação, sua força. Nós aqui no Tribunal A, sou muito grato para cada um de vocês, para permitir essa conexão entre todos nós, para consagrar a medicina juntos. Eu quero convidar todos quem puder para o próximo mês. Nós temos 2 eventos muito especiais.